lado do pai do Temer. Eu estou me candidatando à prefeitura da cidade, porque tem muitos projetos mais importantes para fazer. Eu peço desculpas. Nessas eleições, vote pai do TV, 77. Se você ainda não tem o candidato para eleitor, pode começar a votar antes que as urnas congestionem, hein? 77 mil, é isso mesmo, 77 mil. Você tem que votar agora, porque você vai ter um eleitor que tem as mesmas funções que o iPod, de na TechPix 77 mil.